das atividades. O assunto é muito importante, é sobre lei orgânica da administração tributária. Como debatedor, eu convido o pesquisador do Núcleo de Estudos Fiscais da FGV, Isaías Coelho. Para falar sobre a LUAT do ponto de vista do fisco, a experiência do Movimento Viva, convido o vice-presidente da Fresp e coordenador do Movimento Viva, José Roberto Soares Lobato. E para falar sobre a LUAT do ponto de vista da academia, a experiência da FGV Direito, eu convido os professores Eurico de Sante e Fernando Marcato. Muito bem, então, com a palavra o moderador. Boa tarde a todos. Estamos iniciando o último turno desse extraordinário, grandioso Congresso Luso-Brasileiro de Auditores Fiscais. Quero saudar todos os participantes, familiares, imprensa que estão aqui. Cumprimentar as nossas entidades que estão realizando esse evento, a FEBRAFIT, Cientifisco Nacional, Unafisco Associação, e queremos também a PIT de Portugal, e queremos saudar de modo muito especial a todos que trabalharam, estão trabalhando nesse evento, que estão organizando, em especial a nossa Fresp. Parabéns pelo brilhante trabalho, a equipe que está dedicada junto, realizando esse evento marcante para toda a nossa categoria. É com muita honra que venho poder coordenar este painel de suma importância para a nossa categoria, fundamental que se trate este tema neste congresso, e tenho certeza que vamos ter um debate bastante proveitoso e importante com os nossos palestrantes aqui já presentes. Não querendo me alongar mais, vamos então iniciar o nosso primeiro palestrante, que é o nosso vice-presidente, a nossa anfitriã, a Fresp, colega e amigo José Roberto Soares Lobato. Eu vou ser chato o tempo, nós temos um calendário, um horário rígido a cumprir hoje, nós temos que encerrar um pouquinho antes das 6 horas, e pela agenda que nós temos pela frente. E eu quero então saudar o Lobato, e a palavra é tua, Lobato. Muito obrigado, Kupski. É uma satisfação estar aqui diante de vocês para apresentar a posição do Movimento Viva. E, na realidade, nós não vamos apresentar propriamente uma proposta de LOAT. Nós queremos trazer aqui uma avaliação de uma situação vivida aqui no estado de São Paulo, uma situação bem particular, mas que eu acredito que não deva ser uma exclusividade, e que justifica e pede a urgência de termos uma lei orgânica para os fiscos, e particularmente o nosso fisco estadual. Nós tivemos aqui durante esses 2 dias, num seminário que trata da mudança de paradigma da relação fisco-contribuinte, nós tivemos muito uma análise dos efeitos dessa desestruturação do nosso modelo de tributação, os efeitos sobre a economia, isso foi bastante falado, e tivemos também os efeitos sobre os contribuintes. E nós queremos mostrar um pouquinho aqui um estudo que foi feito no âmbito da Fresp, né, do Movimento Viva, que mostra esses efeitos sobre a administração tributária. Nesse sentido, eu acho que tem alguma coisa de pioneirismo nesse estudo, e possivelmente também todas as falhas que derivam desse pioneirismo, né? Então, eu vou tentar apresentar uma cadeia que justifique isso e mostrar qual é a visão que nós temos de uma LOAT. Na realidade, nós queremos fazer aqui uma defesa de alguns princípios para essa lei orgânica para o Estado, né? Então, todo esse trabalho começou
Porque nós estamos vindo desde 2015, quando nós assumimos, nossa diretoria assumiu a Fresp, a direção da Fresp, um ambiente na administração tributária extremamente difícil, que era manifestado por esses sentimentos, sentimento de frustração geral, de revolta, angústia, insegurança, desencanto, desalento. E eu posso dizer que eu estou falando em nome de uma boa parcela dos servidores do fisco estadual. A questão toda era que todas essas manifestações, elas não encontravam um caminho explicativo, quer dizer, elas se mostravam como revolta, como angústia, como tudo, mas elas não tinham, todas elas convergiam para uma manifestação que associava estas questões, todo o sofrimento que era vivido, a uma questão salarial. O salário era a única explicação possível para essas coisas todas. E nós, do Movimento Viva, nós resolvemos provocar um distanciamento um pouco maior para ver se não existiam causas mais profundas para isso, das quais a questão salarial era uma das manifestações importantes, certamente, mas, no nosso entender, não a única. E o que a gente vivia lá era uma questão extremamente complicada. Na falta de você enxergar as causas de todo essa angústia vivida, o que nós vimos era uma briga quase que fratricida, né? De todos contra todos, quer dizer, o pessoal externo contra interno, interno contra externo e assim por diante. Quer dizer, nós tínhamos de gerações, ele se manifestava de todas as formas possíveis. O nosso trabalho, então, aí eu vou dar um salto, quer dizer, para buscar o nosso trabalho foi de falar, não, isso certamente tem a ver com o desmantelamento do nosso sistema tributário. Quer dizer, não é possível que a gente, vivendo essa situação de desmantelamento da nossa estrutura de tributação do consumo, a gente não sofra as consequências disso, né? Quer dizer, então, o nosso trabalho foi de tomar como hipótese essa questão do desmantelamento do sistema tributário e ver como isso se refletia na nossa condição atual. E a gente aí pegou essa imagem, porque eu acho que ela vai servir de apoio à imagem do ideal olímpico, para mostrar que um sistema tributário e um tributo de qualidade, ele deve respeitar alguns princípios, ele deve respeitar aquele ideal olímpico, quer dizer, os princípios que regem um determinado tributo, eles devem ser respeitados na sua integridade. Não é possível você valorizar um em detrimento de outro sem a ruptura desse sistema como um todo. Quer dizer, se nós estamos falando, e aqui nós pusemos alguns deles, quer dizer, produzir arrecadação é um dos objetivos primordiais de qualquer tributo, mas não só. Equidade, neutralidade, tudo isso eu não vou ficar falando, porque já foi falado e não é a nossa casa. Simplicidade, economicidade, tudo isso foi falado. O que acontece? Nós temos um sistema de tributação, o ambiente que nós vivemos é economicamente ineficiente. Isso tudo já foi falado, uma complexidade crescente, quer dizer, o que nós vemos assim é casuísmo em cima de casuísmo, gerando mais casuísmo, quer dizer, cada movimento de casuísmo gera uma nova cadeia de casuísmo e essa coisa toda vai se multiplicando e vai infiltrando na organização, é recorrente. Exceções predominando sobre regras, uma competição irracional e predatória, quer dizer, que destrói o nosso federalismo, que é um federalismo fraturado. Quer dizer, nós estamos vivendo aqui, talvez, não me lembro de ter uma lembrança recente de ter presentes aqui representantes dos fiscos dos três níveis da federação, que já é uma coisa auspiciosa, né, na maneira de ver. Quer dizer, eu acho que mudanças estão acontecendo. Então, mesma coisa, todos contra todos, né? A experiência que a gente vive na nossa federação é uma experiência que zero de cooperação e de competição 100%. O que acontece
né? O resultado disso, isso tem efeito sobre aquilo que nós estamos falando sobre a educação tributária, é que o imposto passou a ser usado como uma espécie de doping. Quer dizer, a nossa tributação, ela passou a valorizar a questão da arrecadação acima de qualquer um dos outros princípios que ela deveria estar resguardando. Então, na medida que nós íamos desenvolvendo mecanismos para turbinar essa arrecadação, isso era feito com o sacrifício de outros princípios, como a questão da neutralidade, que foi sendo ruída a cada nova medida para aumentar a arrecadação, de uma maneira tal que nós temos uma questão que nós estamos chamando aqui do dilema do governante. Quer dizer, cada governo que entra fica com aquele dilema, quer dizer, ou eu vou respeitar a estrutura dos impostos, ou eu, nos meus 4 anos, eu vou carcar doping. Quer dizer, eu vou procurar arrecadar a qualquer custo e estar respondendo pela minha responsabilidade durante o tempo do meu mandato. Que é uma questão extremamente relevante, mas complicadíssima, né? Então, o que a gente viu era isso, e agora eu já pulo então para mostrar quais os efeitos, diz de uma maneira muito sucinta, né? Quer dizer, esse modelo de tributação, dentro desta visão que nós estamos trazendo, é um modelo de tributação tóxico, essencialmente tóxico, quer dizer. E o que ele provoca? Quer dizer, qual é o efeito mais direto, entre outros tantos, né, que nós não vamos abordar aqui? Ele provoca uma ruptura na questão da gestão tributária. Todas as questões relacionadas à gestão são sacrificadas. Quer dizer, nós deixamos de ter uma gestão estratégica, em primeiro lugar, uma gestão de pessoas, uma gestão de recursos humanos, uma gestão de conhecimento, gestão de recursos financeiros, etc. O que prevalece, a única gestão que é valorizada, é uma gestão de benefícios e de correção de anomalias. Quer dizer, são tantas as assimetrias que são geradas, isso gera uma corrente de demandas para a administração tributária em favor de resolver o meu problema. Quer dizer, isso aqui que você, essa medida que você tomou beneficiou fulano, que é o meu concorrente, e eu quero ter também, não sei o quê. Então, você cria uma demanda por benefícios que é ou que se justifica ou que é oportunista, mas de qualquer forma os processos de gestão são sacrificados. Quer dizer, é impossível você, com esse grau de casuísmo, você ter uma gestão que consiga dizer para toda a base da tributação, para toda a estrutura da administração tributária, quais são as prioridades. Porque não existe prioridade, quer dizer, a prioridade é de quem tem a caneta na hora e que pode fazer. Então, você tem os efeitos de centralização, você tem os efeitos, o desmantelamento de todas as estruturas técnicas, e a gente assistiu isso e é importante salientar. O resultado final dessa cadeia toda é um processo de alienação. Alienação significa, nós estamos, não dispensamos esses recursos, os recursos organizacionais que nós temos à nossa disposição, nós dispensamos porque eles não nos são mais úteis para os processos de geração de valor dentro. Isso acontece com pessoas, o que em boa parte, e a gente discutiu isso bastante com um número significativo de fiscais dentro do Estado, isso acontece com pessoas, e é o motivo de muita dessa angústia toda, todo esse desencanto. Isso acontece com os recursos financeiros, com os sistemas de informação, inclusive com os próprios programas de modernização. Quer dizer, de alguma maneira, eles se descolam do processo de geração de valor da administração tributária. Então, é um processo extremamente complicado. E o agravante disso, não é o maior, mas é um agravante disso, é a questão de que a organização se fecha sobre si mesma. Quer dizer, a relação dela com o mundo externo
é praticamente nula, quer dizer, então os atores externos não são, ela se fecha, ela é uma organização autista, né? Então isso é muito complicado, quer dizer, e para nós então, quer dizer, como o movimento viu, eu falei, como é que a gente faz para sair dessa bagunça, né? Quer dizer, como é que a gente pode dar um passo para mudar alguma coisa? A solução, por excelência, né, já que nós estamos identificando como causa principal a questão do desmantelamento do nosso sistema tributário, é a reforma tributária. Então, nós temos que ter uma reforma tributária. Agora, a reforma tributária depende de inúmeros fatores, né, técnicos, políticos, acho que a gente tem avançado bastante, mas eles dependem da formação de uma rede de atores, quer dizer, é uma rede de atores sociais que vão provocar isso e nós, a nossa condição de influenciar isso é pouca, né? Mas, de qualquer forma, é o caminho que nós vamos perseguir. Este é um caminho a ser perseguido. E há outro caminho, que nós não sabemos quando virá esta reforma tributária, é a gente tomar algumas medidas de tentar minimizar, né, essas, os problemas vividos. Nesse caminho está o programa de conformidade fiscal, que eu acho que foi o primeiro passo dado no sentido da gente provocar uma mudança dessa relação fisco-contribuinte e de estruturar, de procurar estruturar essa administração tributária em termos mais generosos, né, que quebre um pouco daquela dualidade, daquela barreira de estar cada um entrincheirado na sua ponta, né, fisco e contribuintes, e a gente começar a enxergar isso de uma outra forma. E a outra é a LOAT. Quer dizer, eu acho que a gente poder ter uma lei orgânica que já comece a trazer uma disciplina para isso é uma grande conquista, né? Então, eu vou ler para vocês, só porque nós fizemos com aquele grupo, um grupo dentro daquele movimento todo que nós fizemos, foi escolhido um grupo de fiscais, nós tivemos reunidos durante uma semana num hotel aqui perto, próximo de São Paulo, estudando todas essas questões e no fim foi produzido um documento que eu faço questão de ler alguns termos dele, porque eles são importantes para definir a participação, né, do movimento. Então, lendo, né, o momento requer uma organização do fisco com profissionais valorizados, calcada em valores como autonomia e eficiência, que favoreça a construção de um modelo de gestão inovador, permita responder com prontidão às necessidades da sociedade e garanta a observância do interesse público e o estrito cumprimento da lei. Os agentes fiscais de rendas, enquanto carreira de Estado, nesse contexto, se propõem a exercer a gestão de uma política pública tributária fundamentada em uma mudança de paradigma, isso foi em 2017, do mero combate ao ilícito para outro, de prestação de serviço público, contribuindo para uma ampla reforma tributária a partir de premissas edificadoras de uma tributação sobre o consumo no Brasil que traga recursos para o bom funcionamento do Estado, não atrapalhe a economia, seja a porta de entrada para a cidadania, seja simples e transparente, favoreça o equilíbrio federativo e a cooperação intergovernamental, ofereça segurança jurídica para os negócios, estimule o cumprimento espontâneo das obrigações tributárias, feche portas para a corrupção, iniba a sonegação e traga o fisco para perto da sociedade. Quer dizer, nós estamos falando isso em 2017, quer dizer, já tem algum tempo. E aí entrou a pergunta que a gente faz, quer dizer, por que LOAT? LOAT nesse sentido que nós estamos falando, uma LOAT para este momento, para esta situação que nós estamos vivendo. Então, nós definimos aqui que a principal função de uma LOAT no Estado de São Paulo é garantir, desde já, a tutela dos princípios que devem reger as relações tributárias e, ao mesmo tempo, pavimentar o caminho para a administração tributária para o advento de uma eventual reforma. Quer dizer, nós temos que mitigar os problemas que foram vividos com uma LOAT, mas temos também que pavimentar, quer dizer, um novo
regime tributário trazido por uma reforma não pode encontrar a nossa administração tributária em estado falimentar, né? Quer dizer, nós estamos vivendo um momento extremamente complicado, quer dizer, nós precisamos ter esse respiro, nós precisamos ter esse... viver um pouco daquilo que o Eudaldo, acho que ele não está aqui, mas ele falou muito ontem, né, de ter aquele ânimo de provocar mudanças, de se envolver. Nós vivemos isso em algum momento dentro das administrações tributárias e perdemos um pouco do valor dessa experiência. Eu acho que a gente precisa, de novo, estar criando e provocando isso. E o que nós queremos falar aqui, então, é uma visão que nós temos, é muito pouca coisa a respeito de lei orgânica, mas eu acho que é fundamental. Quer dizer, discutir lei orgânica, diferentemente da maioria das propostas de lei orgânica que a gente tem visto, hoje, na nossa visão, ela só faz sentido se ela enxergar essas relações dentro de uma estrutura que a gente colocou aqui como piramidal, como poderia ser encontrado outra forma de representação disso, onde nós temos no cume dessa pirâmide, a relação, essa pirâmide é estabelecida em três níveis que mostram as relações do fisco, uma com a estrutura do próprio governo, onde ele se insere, a outra a relação dele com contribuintes, e na relação superior, a relação com o conjunto da sociedade. No nível superior estão todas as aspirações, os princípios, as regras que devem reger esta relação. No nível intermediário são aqueles que vão estar alimentando aquilo, quer dizer, de onde vão sair os recursos para que essas políticas públicas, esse conjunto de políticas públicas seja atendido. E no nível de baixo está a própria estrutura de Estado. Nós temos, vamos tratar de alguns objetivos para cada um desses níveis e algumas diretrizes que a gente entenda que é relevante para tratar dessas questões. No nível superior, o grande objetivo é dar suporte às atividades de Estado, quer dizer, o fisco ele tem que levantar recursos para dar suporte às atividades de Estado. No nível intermediário, o objetivo evitar vazamento de receita, manter equidade nas condições de concorrência, proteger a segurança jurídica e no nível inferior da pirâmide, na base da pirâmide, fortalecer a governabilidade. Quer dizer, o que nós entendemos é que essa pirâmide precisa de uma estrutura que lhe dê suporte e a administração tributária deve estar apta para dar esse suporte. Quer dizer, o que a gente vê é que está havendo uma corrosão de uma tal maneira que essa pirâmide... Então, balança, mas não cai. Quer dizer, a gente precisa estar muito atento a isso para que ela se mantenha naquilo que ela é fundamental para atender aos objetivos mais altos dessa pirâmide, que é a relação com a sociedade. Com relação às diretrizes, nesse nível de cima, nós temos que a arrecadação interessa, antes de tudo, a sociedade. Isso já foi falado hoje de manhã. E já foi falado nesse congresso por mais de uma vez, esta questão da busca de arrecadação a qualquer custo, né, como um problema que deve ser encontrado, porque com isso nós estamos esfacelando esse nosso modelo de relação e estamos deixando de atender a questões que são tão relevantes quanto para a sociedade. A arrecadação não pode criar constrangimentos para o bom andamento da economia. Não preciso dizer, tudo que nós estamos fazendo atualmente cria constrangimentos para o bom andamento da economia. E tem que prevalecer uma visão de longo prazo, que é uma coisa também que fugiu um pouco da nossa experiência, né, no nosso país. No nível intermediário, nós estamos colocando como diretrizes facilitar, em primeiro lugar, facilitar o cumprimento das obrigações tributárias. Segundo, garantir o cumprimento das obrigações tributárias.
São duas diretrizes complementares. E no nível da base da pirâmide, nós temos garantir, dentro dos seus limites, autonomia funcional, orçamentária e financeira da administração tributária, tutelar os princípios definidos na lei, garantir a observância dos limites legais na gestão tributária, garantir a excelência nos processos de gestão humana, estratégica, tecnológica, de conhecimento, financeira, etc. A valorização profissional com remuneração adequada e atualização permanente dos seus recursos humanos, recursos materiais e tecnológicos atualizados e respeito a princípios éticos. O nosso projeto, da maneira como nos entendemos dentro do Movimento Viva, ele estabelece, não está voltado para si mesmo, quer dizer, ele estabelece relações orgânicas entre fisco, contribuintes e sociedade. Ele apenas se conclui como projeto com a aprovação pela Assembleia Legislativa, quer dizer, ele não é um projeto, como tantas outras vezes a gente tem na nossa experiência recente, um projeto de proposta de um texto legal, mas uma proposta de um projeto que esteja aprovado e vigindo, né? Vigente. Ele é rígido quanto aos princípios, quer dizer, nós pusemos essa estrutura piramidal muito rígida, mas ele tem que ser flexível quanto à estrutura que ele propõe para a administração tributária, para atender a essa fluidez, né, que tem na economia atual. Não tem viés corporativista e é uma demanda, tem que ser uma demanda de toda a sociedade. Esse é o projeto que nós estamos defendendo, então, para o Estado de São Paulo, e eu acho que ele é uma questão de máxima urgência, quer dizer, ele é uma questão de máxima urgência para todos os fiscos, na maneira de ver, a todos os fiscos do Brasil. Nós temos que buscar pavimentar esse caminho, que a nossa experiência recente é uma experiência muito negativa, né? Uma experiência de muito conflito, de muitos rancores, de muitas cicatrizes nesse caminho. E a gente precisa pavimentar o caminho para o novo, né? Que vai ser apresentado agora pelo pessoal do Eurico e Marcato, né? Então, agradeço muito a oportunidade de estar falando um pouquinho da nossa experiência. Muito obrigado a todos. Obrigado, Lobato, por essa reflexão com a experiência do Movimento Viva, que pude acompanhar, realmente um grande movimento feito pela Fresp, que está fazendo aí. Agora, vamos para a Lei Orgânica, a lote, do ponto de vista da academia, a experiência da Fundação Getúlio Vargas, o nosso estimado professor Eurico, damos boas-vindas, Santi, Fernando Marcato, bem-vindo, e os alunos. Então, a palavra é de vocês. Muito obrigado, Roberto, Zaias, Lobato, pela oportunidade. Muito rapidamente, para que a gente possa dar o espaço aqui para a apresentação do trabalho que foi desenvolvido, apenas para contextualizar, esse trabalho faz parte de uma mudança na grade da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, cuja palavra-chave é autonomia. A gente acredita que, para criar bons advogados, é preciso que esses advogados sejam autônomos, empreendedores e independentes. E é por isso que nós passamos a acreditar, dentro da Fundação, que nossos alunos, ainda que tenham 19, 20 anos, são capazes de desafios e voos maiores. Então, foi a partir daí que Eurico e eu ajudamos a coordenar, na verdade, a incentivar e a facilitar a criação desse Estatuto Nacional do Fisco e do Contribuinte, mas é um estatuto formado e desenvolvido inteiramente
pelos nossos alunos a partir de uma interação direta com todos os representantes aqui do Fisco. E para nós, então, é realmente um prazer poder estar aqui, compartilhar os resultados desse trabalho e agradecer imensamente, em especial à Fresp, mas também a todos os outros apoiadores. Eu sou professor de Direito Administrativo, não sou Direito Tributário, mas fiquei encantado com a abertura, com a seriedade e com o espírito público que os fiscais de renda demonstraram e a intenção, de fato, de reformar e melhorar o país. Então, muito obrigado em nome da Fundação Getúlio Vargas. Boa tarde a todos. Querido Barcato, vem cá. Não adianta fazer uma reforma tributária, uma PEC, trazer o melhor sistema tributário do mundo para o Brasil, se nós não tivermos também um ajuste de todo o fisco e toda a administração tributária. A gente está pensando em criar um tributo nacional, então é fundamental criar uma estrutura nacional para estar abraçando e estar protegendo vocês, para que vocês possam trabalhar cooperativamente. Então, esse foi o eixo fundamental da proposta. Foi um pouco frustrante para nós e o Marcato, porque no decorrer desse processo de empoderamento dos alunos, nós ficamos sem poder nenhum. Então, a gente não consegue nem dar sugestão para os alunos, que eles não aceitam as nossas sugestões mais. Seu tempo acabou. Se tornaram totalmente independentes. E para encerrar e chamá-los aqui para falar, que são eles que importam, uma frasezinha que eu postei na apresentação deles do Senan, que eu faço minha e do Marcato: ser professor é amar a verdade acima de si mesmo. Nós, professores, eu e o Marcato, somos desnecessários quando os alunos encontram o seu próprio caminho da verdade. Parabéns, queridos. Queria chamar o palco para estar apresentando o trabalho a Isadora Filippo, a Mariana Almeida, Felipe Totaiti e a Estela Bittar. A palavra dos nossos alunos. Juntando a idade dos cinco, da minha e do Marcato juntos. Boa tarde a todos e a todas. Nós somos o grupo de estudantes da graduação do terceiro ano de Direito da Fundação Getúlio Vargas. Nós gostaríamos primeiramente de agradecer aos organizadores pela oportunidade de falar aqui e poder mostrar o nosso produto final, fruto do nosso trabalho durante o semestre. Então, muito obrigada, Rodrigo Espada, presidente da Fresp, Kleber Cabral, presidente do Sindfisco, Juraci Soares, presidente da Febrafit e Mauro Silva, presidente da Unafisco. Muito obrigada. Nós vamos apresentar para vocês o Estatuto Nacional do Contribuinte e da Administração Tributária Cidadã. Primeiramente, nós gostaríamos de pedir, ao final, sugestões, críticas, porque esse é um processo de aprendizado em andamento, nunca podemos dizer que já está finalizado, e esse projeto é para nós, é para vocês, enfim, é para todo mundo, então a gente aceita sugestões, serão super bem-vindas nesse e-mail, se puderem. Contando rapidamente como foi o nosso projeto, no começo do semestre, os professores Eurico e Marcato nos colocaram o imenso desafio de produzir uma lei orgânica da administração tributária. Primeiramente, a gente gostaria de contar que, como alunos de terceiro ano, nós nunca tínhamos tido ainda nem a disciplina de direito tributário. Então, para a gente foi um pouco assustador pensar que nós poderíamos criar uma lei até o fim do semestre, mas os professores nos deram as ferramentas, a autonomia para que a gente pudesse chegar até aqui hoje. O projeto ele foi dividido basicamente em três etapas. A primeira foi, por incrível que pareça, a mais difícil, que foi aprender a trabalhar em grupo, porque nós estávamos em 24 pessoas e a gente não queria mais continuar com o método de cada um faz o seu e a gente junta no final, porque isso não faz o menor sentido quando a gente está pensando numa lei que tem que ser sistematizada, tem que ter todos os seus artigos integrados com uma lógica por trás.
Passando para o segundo período, esse foi o momento que a gente, de fato, tentou entender a relação entre FISC e contribuinte na prática. Porque nos altos dos nossos 20 anos seria um pouco arrogante, talvez até um pouco ingênuo a gente achar que pudesse fazer uma lei para todos vocês, sendo que a gente ao menos conhecia qual era a realidade do dia a dia. Então, a gente começou visitando as esferas, as três esferas do fisco aqui em São Paulo, municipal, estadual e federal. Aliás, muito obrigado a todos que nos receberam, sair da rotina de vocês para nos ensinar um pouquinho. E esse momento de mapeamento de problemas e, enfim, coisas que também estão dando certo, da relação, culminou no seminário da Feiticeira, ocorrido em Ilhabela, na casa do professor Tércio Sampaio Ferraz Júnior, onde nós tivemos a oportunidade de apresentar esse mapeamento de problemas, enfim, situações críticas que nós tínhamos levantado, onde nós reunimos também, de um lado, contribuintes, tanto de grandes empresas quanto de grandes escritórios, e os presidentes também, auditores fiscais, como o Kleber Cabral, já citado, Rodrigo Espada, Alfredo Maranca, presidente da Sinafaresp, Hélio Campos, presidente do Sindaf, Cássio Vieira, presidente da Anafisco, Alberto Macedo, assessor do secretário da Fazenda de São Paulo, e o deputado Alexis Fontaine, que é o nosso mentor nesse projeto. Terminado esse ciclo de mapeamento e conhecimento dos problemas maiores, entramos no terceiro momento, que realmente foi de colocar a mão na massa e redigir a lei. O que nós identificamos, nesse mapeamento de problemas, basicamente a gente pode resumir em três palavrinhas: paradigma do crime. Vocês podem estar se perguntando por que essa imagem aqui no slide tão famosa do Michel Foucault, o panóptico. E a gente percebeu que de ambos os lados da relação fisco e contribuinte existem muitos preconceitos. Do lado do contribuinte, a gente percebeu que eles enxergam o fisco como um órgão estatal que está sempre querendo arrecadar a qualquer custo, não importa a qualidade, sim a quantidade. E do lado da administração tributária, a gente percebeu também que muitas vezes o contribuinte já é visto de primeira vista como um sonegador, alguém que quer trapassar, alguém que quer usar as brechas da lei. E a gente acredita que uma relação pautada nesses preconceitos não seja algo benéfico para o Brasil, para o desenvolvimento da nossa economia. E é por isso que a gente vem com o nosso estatuto apresentar um novo paradigma que a gente gostaria muito de implantar e que vocês pudessem comprar essa ideia também, que é o paradigma do serviço, onde a gente tem um fisco que trabalha para o contribuinte, que busca ajudar o contribuinte com uma parceria e não com uma inimizade, onde o fisco abraça o contribuinte e fala: vamos juntos, vamos empreender, vou te ajudar. E é isso que a gente quer mostrar basicamente no nosso estatuto. E nós fizemos isso, tentamos essa mudança de cultura através de regras gerais. E por que gerais? Pode parecer que é mais fácil fazer regras gerais, mas na verdade isso tem um porquê. Nós percebemos nesse pouco tempo de contato com o direito tributário que existem já muitas, muitas normas editadas por município, estados, federação, de altíssima complexidade, ou seja, um ambiente muito complexo, que se a gente criasse uma lei mais específica e mais complexa ainda, talvez não pudesse fazer o efeito que a gente esperava. E por isso, o porquê das regras gerais, e aqui a gente traz a frase do Leonardo da Vinci, de a simplicidade é a maior das sofisticações. E para embasar toda a nossa lei, e vocês não acharem que a gente tirou tudo da lei da nossa cabeça, o que teve muita pesquisa, nós também trouxemos, nós remetemos a nossa lei a diversas normas já existentes no ordenamento jurídico,
é claro, à Constituição Federal, ao Código Tributário Nacional, e duas inovações que a gente busca enfatizar bastante no Estatuto é a LAI, a Lei de Acesso à Informação, e a Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, a LINDB, que ano passado ganhou nova redação, estipulando uma série de ações para a administração pública em geral. Então, obviamente, a administração tributária está inclusa nisso. Nós fizemos 10 artigos, de forma bem direta, para não causar confusões, e eles falam basicamente, o primeiro dispõe disposições preliminares, o segundo fala das diretrizes para a administração tributária, o terceiro fala da transparência, o quarto do federalismo cooperativo, o cinco do dever de motivação, o seis da remuneração do fisco, o sétimo do Conselho de Cidadania Fiscal, o oitavo da criação da Escola Nacional da Administração Tributária, o nono, uma ode ao estímulo à conformidade, e o décimo, uma forma de redução do contencioso e incentivo à autorregulação. Eu vou passar agora a palavra para minha colega Mariana e os meus colegas Felipe e Estela, que vão desvendar um pouco o artigo com vocês. Boa tarde. Falando um pouco sobre o artigo 1º, ele estabelece que fica instituído o Estatuto Nacional do Contribuinte e da Administração Tributária Cidadã. E também prevê as diretrizes para a harmonização dessa relação entre fisco e contribuinte. O parágrafo único do artigo, ele prevê que essa lei, ela se aplica à administração tributária em suas três esferas, federal, estadual e municipal, e também ao Distrito Federal. Ou seja, é um estatuto que olha para o futuro e que está em conformidade com a PEC 45, buscando justamente ter essa visão a nível nacional e de integração de todas as administrações tributárias. Como já mencionado pela Isadora, o projeto passou por diversas mudanças ao longo do seu desenvolvimento, e uma dessas mudanças foi na própria nomenclatura da lei, que a princípio seria uma lei orgânica da administração tributária. As duas mudanças principais foram na inclusão do termo contribuinte na própria lei, porque afinal é uma lei que regula duas frentes de uma mesma moeda, o fisco e o contribuinte. Então, faz todo sentido fazer essa regulação de forma conjunta e também trazer um empoderamento a essa parte que é o contribuinte. E também por uma visão de que a lei orgânica traz uma visão muito corporativista, a exemplo da lei orgânica da magistratura e da lei orgânica do Ministério Público. Portanto, seria mais adequado utilizar o termo estatuto, já que o histórico dos estatutos no Brasil tem em vista justamente a mudança do paradigma de uma relação, como pode ser observado no Estatuto do Torcedor, o Estatuto da Criança e do Adolescente, também no Estatuto do Idoso. E isso se relaciona diretamente ao objetivo do Estatuto, que é mudar o paradigma dessa relação fisco-contribuinte e superar o paradigma do crime, como já foi mencionado. E nesse sentido, um dos autores que foi lido e estudado pelo grupo ao longo do nosso processo de pesquisa foi o James Alm, que ele é um economista norte-americano e também professor de Tax Compliance. E nas suas pesquisas, que são baseadas em estudos empíricos, ele comprova que esse paradigma do crime, o qual ele denomina de Economics of Crime, ele é baseado unicamente numa maximização de utilidade. E, portanto, as políticas da administração pública seriam pautadas quase que inteiramente na detecção e punição. E, ao contrário, em um ambiente de cooperação entre fisco e contribuinte, o autor comprova que a eficiência da cobrança de tributos seria muito maior, inclusive com a autorregulação do contribuinte. E é justamente esse o ponto central do nosso estatuto, gerar um ambiente de cooperação mútua e de confiança. Bom, passando agora para o artigo 2º, que trata das diretrizes para a aplicação da lei. Como já mencionado, nós buscamos trazer diretrizes objetivas, regras e não princípios gerais, porque os princípios gerais já estão elencados no artigo 37, caput, da Constituição Federal e também no próprio Código Tributário Nacional.
Então, a opção por diretrizes objetivas seria mais benéfica tanto para o contribuinte, que poderia exercer um maior controle social frente aos atos da administração pública, e para o próprio fisco, que teria uma maior base, uma base mais completa para a aplicação e interpretação da legislação tributária. Bom, o inciso primeiro trata da legalidade, da necessidade de que a criação, a redução e o aumento dos tributos sejam veiculados mediante lei, que enfatiza o princípio da legalidade, que está instituído no artigo 5º, inciso 2º da Constituição Federal, e também no artigo 97, inciso 2º do Código Tributário Nacional. Ou seja, a legalidade deve servir como um parâmetro para regular a relação entre o fisco e o contribuinte. O inciso 2º trata da necessidade de motivação e tem como fundamento os artigos 22 e 26 da nova Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. E se relaciona diretamente com o inciso 1º, que trata da legalidade, porque a motivação é fundamental para garantir a legalidade na prática, ou seja, como essa legalidade está sendo aplicada, o que a motivou. Bom, o inciso 3º, ele trata da necessidade de transparência e publicidade dos atos da legislação tributária. A transparência e a publicidade são garantidas na LAI, que é a Lei de Acesso à Informação, e também são princípios constitucionais. São fundamentais para garantir a segurança jurídica, bem como a diminuição da indústria do contencioso e também para fomentar esse ambiente de confiança mútua. E, por fim, o inciso 4º trata da necessidade de a administração tributária colaborar para a livre iniciativa, a livre concorrência e também para os valores sociais do trabalho no nosso país, que são fundamentos da República Federativa do Brasil, previstos logo no artigo 1º, inciso 4º da Constituição Federal, e também são princípios da ordem econômica, também previsto no artigo 170 da Constituição Federal. Então, nesse sentido, a gente busca criar uma administração tributária proativa, que seja um incentivo ao ambiente de negócios no Brasil e que seja justamente um incentivo para que a economia possa crescer e possa fomentar esse ambiente de negócios no país. E agora eu vou passar a palavra para o Felipe, que vai dar continuidade à explicação dos artigos. Boa tarde a todos. O artigo 3º da nossa lei, ele trata da transparência, legalidade, segurança jurídica e do artigo 198 do Código Tributário Nacional. A gente entende o dever de transparência como um acesso amplo e restrito à informação contida nos atos administrativos. Como vocês podem perceber, os incisos desse artigo trazem apenas um rol exemplificativo dos atos administrativos que devem ser transparentes, já que existe um dever de transparência amplo. Entre eles está o lançamento tributário, decisões de primeira e segunda instância administrativas, atos de concessão de benefícios fiscais ou regimes especiais e também informações sobre a arrecadação e renúncia fiscal da administração tributária, por contribuinte e por setor econômico. Nenhuma dessas hipóteses dos incisos se enquadra na hipótese da Constituição Federal de sigilo, que é só naquelas situações imprescindíveis à segurança do Estado e da sociedade, segundo o artigo 5º, inciso 33 da Constituição Federal. Quando seus atos são transparentes, isso traz uma sensação de segurança jurídica para todo o sistema. Segurança jurídica é essa perseguida pela Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, em seu artigo 30. Apenas com essa segurança jurídica é possível ter uma administração tributária transparente. E quanto aos desafios que se tem à transparência na administração tributária, um óbice a essa transparência é justamente o artigo 198 do Código Tributário Nacional, mais especificamente a aplicação que se faz dele, porque ele deveria ser utilizado apenas em hipóteses extremamente específicas e acaba tendo uma amplitude demasiada. Por isso, a nossa proposta nesse estatuto é revogar o artigo 198 do Código Tributário Nacional e, nesse sentido, ingressa no ordenamento o parágrafo único do artigo 3º do Estatuto, que veda a divulgação só daquelas informações sensíveis ao particular e que forem estranhas aos instrumentos de aplicação da lei. Isso preserva, ao mesmo tempo, o direito à intimidade e vida privada do agente,
contido no inciso 10º do artigo 5º da Constituição e o dever de transparência do inciso 33 do artigo 5º também do texto constitucional, bem como os preceitos da lei de acesso à informação. O artigo 4º dessa lei trata do federalismo cooperativo. A gente sabe que o norte da administração tributária é justamente otimizar os serviços prestados à população. No caso, a melhor forma de realizar essa otimização é justamente com o compartilhamento das informações fiscais entre cada esfera do fisco. A gente não pode ter aquela ideia do federalismo mais antiga de que cada ente federado possui a sua competência e essa competência não pode ser delegada e é somente daquele ente federado. No lugar disso, entra uma visão mais moderna de federalismo, pautada pelo dever de cooperação e pela atuação integrada entre as esferas do fisco. Isso simplifica o sistema, tanto para o cidadão quanto para a administração tributária, porque também existe, nesse sentido, a redução dos custos de transação, por exemplo, de alguma informação buscada por uma esfera do fisco que já foi obtida por outra esfera, então você não precisa obter ela mais uma vez. O artigo 5º, por sua vez, trata da motivação e retroatividade e proteção do agente público, fazendo referência à lei de introdução e ao Código Tributário Nacional. A verdade é que a legitimidade dos atos administrativos decorre justamente da motivação e da fundamentação que a autoridade administrativa dá a eles. Então, se a Constituição, no artigo 5º, inciso 2º, fala que ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer algo, senão em virtude de lei, é necessário que, no ato administrativo, a autoridade realize a subsunção do fato concreto à norma que justifica, por exemplo, uma autuação ou um lançamento tributário. O parágrafo 2º trata da mudança de entendimento que pode ocorrer, afinal a administração pública tem uma fluidez que permite essas mudanças de entendimento, mas os efeitos devem se projetar para o futuro justamente para não frustrar a segurança jurídica e uma expectativa legítima do contribuinte de ser a ele aplicada a legalidade vigente à época da ocorrência do fato. Por fim, o parágrafo 3º traz a responsabilização pessoal do agente público fiscal apenas nos casos de dolo ou erro grosseiro. Isso é uma proteção para o agente público honesto que enfrenta diariamente diversos desafios na sua função e que não pode ser punido por eventuais interpretações que fazem parte do ofício que às vezes existe alguma divergência dele com o seu superior hierárquico. Assim, só em casos de dolo, negligência, imprudência ou imperícia, que estão englobados no conceito de erro grosseiro, só nessas hipóteses é que o agente poderá ser responsabilizado com o seu próprio CPF. Agora eu passo para minha colega Estela para terminar a apresentação da LOAT. Boa tarde a todos. Onde que passa? Aqui. Desculpa, gente. Tratando então especificamente do artigo 6º, ele trata sobre a remuneração e garantia da inamovibilidade nos exercícios da função. E durante as nossas pesquisas, uma das maiores demandas do fisco era justamente a questão da remuneração. Isso porque, pelo que a gente viu, a remuneração ela não é proporcional e nem uniforme de acordo com a carreira. Então, o artigo 6º, especificamente no caput, ele traz a obrigatoriedade da remuneração ser uniforme e proporcional com o cargo exercido. Esse artigo também traz duas informações muito importantes. A primeira, que está no parágrafo 1º, trata de que essa remuneração ela vai levar em consideração uma avaliação periódica, e isso é justamente para trazer vantagens para o bom funcionário público. E essa avaliação periódica ela já está presente no nosso ordenamento, especificamente na Constituição Federal, no artigo 41, parágrafo 1º, inciso 3º. Ou seja, é só o exercício que traz na Constituição e que ainda não foi exercido. O parágrafo 2º ele trata sobre a inamovibilidade e a gente percebeu que atualmente existe muito... O fiscal ele acaba sendo mudado de lugar só porque ele está seguindo a legalidade e isso não pode ser um tipo de punição. Então, inamovibilidade serve justamente para o funcionário público não ser mudado de lugar sem nenhuma motivação. Tratando agora do artigo 7º, ele trata sobre a criação do Conselho de Cidadania Fiscal. E esse conselho ele tem o objetivo de difundir melhores práticas da administração tributária e criar diretrizes para o funcionamento dessa administração.
E esse conselho ele tem três características. Ele é consultivo, independente e paritário. Consultivo porque ele não vai ter nenhuma vinculação, ou seja, ele vai apenas ter um caráter de consulta, de ajudar a administração tributária. A segunda característica é que ele é independente, ou seja, ele vai ser vinculado ao Senado e não ao Executivo, justamente para ele ter uma imparcialidade. E a terceira característica é que ele vai ser paritário, ou seja, a composição desse conselho vai ser tanto com contribuintes quanto com fiscais. Isso justamente para ter um melhor debate de ideias e você ter os dois lados do debate dentro desse conselho. Tratando agora do artigo 8, o artigo 8 também fala de uma criação, e é a criação da Escola Nacional da Administração Tributária, e ela tem como o maior objetivo criar cursos de capacitação dos profissionais. E o mais interessante desse artigo é que é uma forma de você incentivar o federalismo cooperativo em comparação com o federalismo fraturado, como foi tratado pelo Lobato. Então, é uma forma de as três esferas do fisco em uma mesma escola conseguir trocar experiências e conhecimento e justamente ter uma maior capacitação de todos os agentes fiscais. Já o artigo 9º, ele trata sobre a pirâmide de conformidade, então ele gera a obrigatoriedade da administração tributária implementar programas para incentivo da conformidade tributária, e isso está muito ligado com o Responsive Regulation. Então esse artigo, ele cria a necessidade de classificar os contribuintes de acordo com o seu nível de conformidade e, a partir dessa classificação, o contribuinte consegue ter vantagens no cumprimento das obrigações tributárias. No entanto, essa classificação ela vai se dar por meio de critérios objetivos e claros, com base restritivamente nas obrigações previstas no artigo 113 do CTN, justamente para não ter nenhuma abrangência nessa classificação ou algum tipo de subjetividade, ou seja, são critérios objetivos para essa classificação. E, por fim, o artigo 10 trata sobre um incentivo à autorregularização. Atualmente no Brasil, 38% de todos os processos que estão em andamento no judiciário são execuções fiscais, ou seja, tem uma demanda muito grande. Então a gente viu a necessidade de colocar um artigo na lei que dá a possibilidade para as administrações tributárias criarem medidas, que já ocorre atualmente, para reduzir o contencioso e para a autorregularização. Então, aqui esse é o nosso projeto, esses 10 artigos. Eu queria agradecer a todos os colegas que participaram desse projeto, esses 24 alunos que foram muito importantes. Queria falar também que esse projeto foi muito diferente e deu um pouco de esperança para a gente na possibilidade de mudar as coisas. E queria reiterar também que qualquer ajuda, crítica ou análise vai ser muito bem-vinda, porque a gente tem como objetivo continuar esse projeto no próximo semestre. Muito obrigada. Parabéns aos nossos estudantes, os quatro, em nome dos 24, que se dedicaram a uma pesquisa, a um trabalho. Parabéns, professor De Sante, Marcato, professor Marcato, pela meia academia tratar de um tema tão caro, né, para a nossa categoria. Então, com certeza, temos possibilidade de bons debates com esse projeto que está sendo apresentado e torna, quem sabe, uma visão melhor para a sociedade aceitar essa luta que nós fazemos como categoria para termos lei orgânica, ou estatuto, mas que teremos garantido as nossas prerrogativas. E para fazer um debate em cima desses nossos temas apresentados pelo Lobato, pela academia, de forma tão brilhante, quero convidar para debatedor o nosso amigo, estimado pesquisador do Núcleo de Estudos Fiscais da Fundação Getúlio Vargas, nosso colega auditor da Receita Federal, Isaías Coelho. Muito bem-vindo e a palavra é sua. Muito boa tarde. É um prazer estar com vocês num evento tão importante, de grande repercussão e que traz enorme reflexão nesses três dias que vocês estão aqui.
E gostei demais de ver o resultado da interação entre essas instituições e a academia, especificamente a abertura aqui, dada pela FGV Direito de São Paulo, para redesenhar a sua própria grade de disciplinas e criar uma cadeira exatamente sobre essa questão da lei orgânica do fisco e dos deveres dos contribuintes associados a ela. É algo bom de ver, algo novo, não é? Cumprimento também nessa oportunidade os colegas portugueses que se juntam nesse evento memorável aqui. Eu vejo esse trabalho apresentado nesse momento como um alvissareiro bem feito, sólido, claro, necessitando de talvez algum aprofundamento, alguma complementação, que certamente virá de pessoas tão bem qualificadas como são os senhores e senhoras, porque abre-se uma perspectiva nova de redefinir o relacionamento entre fisco e contribuinte para um propósito nobre de elevar o grau de administração, de cumprimento tributário a níveis nunca atingidos. Né? Vejo que esse esforço de melhoria, de modernização da máquina fiscal vai para e passo com o grande debate nacional que toma conta da reforma tributária brasileira. E, embora a reforma tributária seja um tópico que cobre uma grande variedade de itens, eu gostaria de remarcar com vocês o fato do papel estratégico do ICMS, não é? O ICMS é um imposto já antigo, um imposto que foi uma ousadia quando foi criado, não é? Esse imposto não foi unanimidade. Quando foi introduzido, havia muita gente que resistia à substituição do IVC com o que estavam todos acostumados. Para que essa novidade, essa coisa trazida de fora, não é? Isso vai tumultuar. Imagine se nós não tivéssemos feito essa reforma em 1967, ainda estivéssemos com o imposto de vendas e consignações ainda hoje, não é? Então, eu quero que vocês estejam abertos para a mudança, sobretudo nos termos propostos pelo projeto Viva, pelo movimento Viva, que vem no cume de uma onda de reforma da tributabilidade nacional, da fiscalidade nacional, cujo pioneirismo deve ser reconhecido aos colegas do Sul, que trouxeram para nós propostas muito sólidas de transformação da tributação de bens e serviços. Depois isso foi abraçado pela Fresp, nesse movimento Viva, com que eu tive a satisfação de me inteirar anos atrás, quando tivemos uma convenção dessas no Guarujá, inclusive com a participação de entidades estrangeiras. Esse esforço foi também levado pelo NEF, Núcleo de Estudos Fiscais, de que faço parte, liderado pelo professor Eurico de Santi, que, por sinal, esse núcleo está fazendo 10 anos de um trabalho importantíssimo na fiscalidade brasileira, pela transparência, pelo fisco cidadão, pela simplicidade e pela eliminação dos conflitos desnecessários que nossa legislação enseja, não é? Mais recentemente, esses estudos todos que mencionei foram aperfeiçoados no CECIF,
e foram transformados num projeto de emenda constitucional, que está sendo debatida no Congresso, que eu diria não é a última palavra, mas é um passo importantíssimo por colocar na mesa os nossos grandes desafios. E o nosso grande desafio de hoje, me permitam, passa primordialmente pelo ICMS. O ICMS, não tenha dúvida, é um IVA. É um IVA porque é baseado no princípio do débito e do crédito, né, e o pagamento da diferença de imposto. Mas é um IVA como o avestruz é uma ave. É uma ave que não voa. Né? Nós queremos que o IVA seja melhor, que ele voe, que ele estabeleça seus objetivos, tanto financeiros quanto econômicos, que ele não está cumprindo. O potencial de crescimento de receita do IVA, do ICMS, é muito maior do que o que ele desempenha com o desenho atual. E o ICMS é hoje um entrave ao Brasil, é um obstáculo enorme. A economia brasileira está estagnada, tem dificuldade de atrair investimento, tem a dificuldade de gerar empregos, tem dificuldade de competir com outros países que estão se desenvolvendo, e o ICMS é parte desse problema, porque ele pune a inversão de capital, ele pune a exportação, não é? Porque ao contrário do que se faz em todos os países, ele tem uma base estreitíssima. A economia moderna é feita de bens e serviços. Não se distingue para efeito tributário uma coisa da outra. Não é? E aqui no Brasil, não. Nós ficamos com um conceito antiquíssimo de ICMS que tributa apenas bens materiais. Não é? Isso não existe em lugar nenhum do mundo. Então, nós temos que mudar essa maneira de ver, nós temos que nos atualizar com o que tem funcionado no resto do mundo. E nós queremos que o redesenho seja feito também para permitir uma maior certeza jurídica, para reduzir o risco de litígio, de contencioso, não é? Porque, ao contrário do que alguns dizem por aí, que nós não precisamos reformar os impostos, porque basta simplificar os procedimentos, que isso já nos levaria para a frente, não é correto. Se o imposto estiver mal desenhado, as regulamentações, as obrigações acessórias, terão que ser complexas para fazê-lo funcionar de alguma maneira. Ainda que inadequadamente, mas desenho inadequado vai gerar muitas obrigações acessórias, vai gerar dúvidas sobre a aplicação, vai gerar contencioso. Não é? E isso tudo são empecilhos ao nosso progresso econômico e social. Então, eu vejo que os órgãos do fisco paulista, que nesse sentido, que são, digamos, consegue exercer uma liderança através dos fiscos nacionais, compreende isso e adota uma mentalidade de reforma e de progresso que virá certamente. E virá certamente não somente na estrutura tributária, né? Porque nós não vamos condenar esse país ao atraso, nós não vamos querer um país pobre para os nossos filhos e nossos netos, nós queremos avançar. E para avançar, uma das coisas que precisamos fazer é reformar a fiscalidade, reformar a tributação. Essa reforma da tributação se impõe, talvez fosse adequada essa estrutura há 40, 60 anos atrás, mas não é hoje. Hoje é economia de serviços, é economia de bens não material, de intangíveis, de outros bens que são difíceis de atribuir, que são muito divisíveis, que são desmaterializados, não é? Então, isso tudo vai obrigar também a uma reengenharia das nossas capacidades, do nosso trabalho, não é? Eu sou fiscal antigo, do tempo que se fazia levantamento específico. Os que são mais antigos aqui devem se lembrar o que é isso, não é? Era um outro mundo, é um passado bastante longínquo, mas para o futuro nós vamos ter que exercer o nosso trabalho de uma maneira diferente do que fazemos hoje, porque o mundo avança de maneira diferente, os fiscos se ajustam nessas normas, o SIAT
Centro Interamericano de Administrações Tributárias, que está representado pelo seu mais elevado líder aqui, o doutor Verde, que nos honra aqui com sua presença. Ele está empenhado nessa tarefa, numa escala que começou dentro da América Latina, no continente americano, depois se espalha hoje por todos os continentes, porque o CIAT tem uma liderança global hoje em dia. Ele poderia, melhor do que eu, dizer-lhes o que vai consistir o fisco do futuro, o que tarefas nós possivelmente vamos ter que desenvolver, como, o que se descortina em termos do nosso futuro, que habilidades nós teremos que ter e como os fiscais de renda do futuro terão outras características, outras formas de recrutamento e de aperfeiçoamento que não eram necessários no passado, né? Mas isso já, a matéria sai do escopo dos nossos comentários, e eu só queria deixar nesta tarde com vocês aqui o pensamento de que é muito positivo que estejamos discutindo esses temas nesse evento, e há novas relações jurídicas e psicológicas entre os contribuintes e os agentes públicos encarregados de executar a fiscalidade de uma forma competente e eficiente, né? Saúdo os dirigentes das instituições pela iniciativa de promover esse debate, né? Que não certamente se esgotará aqui, mas é importante que todos nós tenhamos a mente aberta para essas novas necessidades, para esse novo desenvolvimento, porque o que nós queremos todos, não é? Para o nosso bem, da nossa família, dos nossos colegas em toda a administração pública e em toda a população brasileira, nós queremos a prosperidade, queremos progresso, queremos paz, e isso tem uma dimensão tributária, tem uma dimensão de administração, pelas quais todos nós aqui temos responsabilidade. Então, parabéns a todos pelo trabalho que têm apresentado. Eu fico muito satisfeito de estar aqui com vocês nessa tarde. Obrigado. Muito obrigado, doutor Isaías, por essa reflexão, com esse vasto conhecimento que tem, né, na trajetória, na área tributária. E nós não temos encaminhado nenhuma questão até esse momento, até porque nós também estamos com horário. Quero agradecer a todos pela disciplina aí no horário, para nós podermos cumprir a nossa agenda. Eu gostaria ainda de saudar todas as nossas associações, né, do Fisco Estadual, que se deslocaram e se fizeram presente, as delegações, as entidades nacionais, e gostaria, dentro desse painel, já conversado com os nossos gerentes nacionais, nosso presidente de Juraci Soares, da Febrafit, ao Nuno, da PIT, o Mauro Silva, da Unafisco, o Kleber, do Sintifisco, e o Carlos Cardoso, da FENAFIN, que está aqui conosco, e obrigado, do Fisco Municipal, que esta plenária ratificasse, com uma salva de palmas, a luta que essas entidades fizeram para alcançar um dispositivo na Constituição, como um 162A, uma sessão, e que essa demonstração fosse a ratificação para que elas continuem com este trabalho firme dentro do Congresso Nacional, para vermos aprovado as prerrogativas, as garantias que nós estamos lutando há tantos anos. Então, eu peço, se concordarem com a salva de palmas, fica ratificado o trabalho destas nossas entidades. Muito obrigado, Márcio, também, satisfação te ver aqui conosco, né, como sempre, tá certo? Muito bem, então podemos encaminhar para o cerimonial, para o encerramento desse painel, e agradeço muito a atenção de todos.